tia, vamos para a ilha? Quer dizer, estou na ilha. E Mar Grande, a gente vai para Caixa Prego hoje. E hoje o mar estava calminho. Vai para onde? Ponta da ilha, Caixa Prego. Para ponta da ilha em Caixa Prego. Acho que eu estou contra a luz, então tá escuro. Olha. Então vamos lá, vai ter vlog para vocês. Estamos em Caixa Prego. Viemos de lancha, não viemos de ferry. Pegamos uma van, demorou pra banana pra chegar aqui. E. Nem tanto, 30 quilômetros. Demorou sim. Chegamos em Caixa Prego, eu vou curtir minha praia. Depois eu filmo uma coisa pra vocês. Aí. Tomar um solzinho, tô muito branca. Essa aqui tá mais cheia. O cara implicou com o cooler. O cooler, tá? Pra quem não conhece, é uma caixa térmica. O cara disse que não podia ficar na barraca com o cooler. Sendo que a gente vai almoçar na barraca e eu vou consumir caipirinha, rosca, refrigerante na barraca. Né? Mas disse que não podia o cooler porque a gente trouxe cerveja. Agora vê se eu posso isso. Salvador pode, aqui não pode. Então a gente veio pra outra praia. Estamos aonde? Estamos aonde? Berlim. Em Berlim. Acho que foi uns 20 minutos de lá pra cá. Não? De Caixa Prego pra cá? Em 10? É, 3 quilômetros de lá pra cá. Em minutos? Minutos. Obrigado. Em 10 minutos de lá pra cá. Que o cara veio na Maresia. Pegou outra van pra vir pra cá. Tá? Então, já aqui já liberou. Agora vê se posso. Eu ia consumir na barraca, mas só porque eu tava com meu culo e com minha cerveja. Não pode. Em Salvador pode, tá? Aqui não pode. Então, vou tomar um sol. Hoje eu vim de biquíni. Vou queimar minha barriga branca. Só não vou colocar as pernas, porque eu ainda não posso, porque senão vai escurecer as manchas. Aquele solzinho que eu tomei da outra vez escureceu. Então, protetor pra dentro. E vamos curtir o domingo. Já me estressei. Cara, eu vim expulsar da barraca. Primeira vez que eu sou expulsa de uma barraca por causa de um cooler. Ai, fazer o quê? Vamos lá aproveitar o dia. Até tempo tomar sol. Aí começa a esquentar o corpo e eu paro. Eu vou pra sombra. E o ruim é que eu não posso ficar nem com o corpo todo do lado de fora, porque por causa das pernas. Então protetor. Fui, já lavei a alma, já tomei um banho da cabeça aos pés de mar, né? Já todo molhado. E tem umas coisas sujas aqui, mas é aquelas águas, sabe? Estamos aqui. Depois eu vou, quando eu for embora, eu dou um passeio. Vou mostrar vocês um pouquinho. E agora estamos esperando o almoço. Como eu falei a vocês, na outra barraca a gente não pôde ficar, sendo que eu ia almoçar, eu ia consumir na barraca, não pôde ficar por causa do cooler. E a gente veio pra essa praia, tá? E a mulher liberou. Então vai rolar uma moqueca de vermelho daqui a pouco. E ó, em Salvador tá chovendo. Daqui dá pra ver. Salvador tá chovendo. Salvador é lá. Tá chovendo e eu tô cá. Tomara que essa chuva não venha pra cá. Meu chapéu, para quem perguntou no Facebook, paguei 10 reais. Não sei qual foi o milagre, porque esse chapéu aqui é 25, 30, 40. Mas eu paguei 10 reais. Eu também, porque foi de manhã cedo. Né, amor? Aí eu paguei 10 reais. Mentiu. Curtir minha praia, esperar meu almoço. Pequinha da hora. Pega de vermelho. Está isso. Arroz, pirão, arrozinho, só faltou a farofinha. E agora eu vou almoçar. Je me ferai beau pour toi. Depuis quelque temps déjà, je ne tiens plus loin de toi.
achar muito coisa não. Tá por causa do som. E eu ia pra lá, só que lá é condomínio. Aí não tem como a gente sair. Mas a praia é essa que eu mostrei um pouquinho a vocês. Vocês não ficaram sem vídeo, sem filmagem, tá? Esse foi o meu domingo de praia. Curti um pouquinho. E era um ano, né? Pra poder ir à praia. Só que aí eu adiantei. Ai, relaxei, né? Então a ilha tem muita coisa a oferecer. Então vocês procuram o lugar certo pra ir. Olha isso. Aí agora a gente vai pra casa. E eu vou filmar algumas coisas pra você na lancha. Pra vocês verem como é.